Salve, salve rapaziada do canal, mano. Pra você que tá chegando aqui agora e não me conhece, eu sou o Fábio Gameplays. E eu gravo vídeos aí atualmente de Android pra vocês, tá ligado, rapaziada? Bom, família, hoje eu tô aqui trazendo pra vocês MX Bikes para celular. Rapaziada, não venha comentar que o vídeo é fake, tá? Antes de você comentar, calma. Rapaziada, esse MX Bikes, ele tá sendo desenvolvido por um fã, rapaziada. O nome dele é o Mapinha, mano, que é o cara que tá desenvolvendo esse MX Bikes para celular Android. Ele, rapaziada, esse MX Bikes aqui é feito por um fã, tá? Não é o oficial da empresa. Beleza, família? Antes de estar mostrando esse MX Bikes que tá foda, mano, tá muito foda, rapaziada, você é louco. Já chega aqui embaixo, se inscreve e ativa o sininho, beleza? Porque a sua inscrição ajuda demais o nosso canal, rapaziada. Eu quero ver muito like nesse vídeo. Bora bater a meta de 150 likes aqui, rapaziada. Vocês conseguem, então quero ver 150 likes aqui abaixo. Rapaziada, esse MX Bikes, ele tá sendo desenvolvido pelo Mapinha, como eu comentei pra vocês, né, família? E ele tá sendo em 2D, rapaziada. Olha que da hora, mano. MX Bikes aí sendo desenvolvido em 2D pra celular. E, família, dá um likezão pra vocês aí, mano. Ele tá desenvolvendo a câmera primeira pessoa. Isso mesmo que vocês ouviram, rapaziada. O cara tá desenvolvendo aí a primeira pessoa do MX Bikes de celular, mano. Olha que da hora, velho. Um jogo feito por um fã. Rapaziada, quero ser sincero com vocês, mano. O bagulho tá igual sim o MX Bikes, rapaziada. Só que o MX Bikes, você tá ligado de PC, né, mano? O bagulho já é mais pra frente, aquele gráfico, aquela mecânica. E, mano, ele tá trabalhando muito nisso, rapaziada. Então, família, eu quero ver geral, mano, geral comentando muitas coisas positivas aqui pro Mapinha ver esse vídeo, cara, e continuar com o projeto, porque esse projeto tem futuro. Você acha que tem futuro? Comenta aqui abaixo. Eu quero ver a sua opinião sobre esse MX Bikes. Rapaziada, na minha opinião, mano, o bagulho tá top, tem futuro. Quem sabe aí a empresa, né, mano, que fez o MX Bikes possa entrar em contato com o Mapinha pra eles desenvolver realmente o MX Bikes pra celular, né, rapaziada? Porque tem muita gente que não tem PC, né, mano? No caso aí, você do outro lado da tela não tem um PC, né, rapaziada? A maioria eu creio que não tem, né, mano, tá ligado? Eu tenho. Eu posso jogar, rapaziada, MX Bikes. Só quem não tem, mano, tem celular, tá ligado, família? Tem que pensar nos mobiles, que é a gente, né, rapaziada? Então, família, esse MX Bikes aí em 2D pra celular Android tá muito foda, cara. Cê é louco. E o moleque, rapaziada, conseguiu colocar, mano, até o menu do MX Bikes, cara. Olha que bagulho da hora, mano. O moleque colocou o menu do MX Bikes no MX Bikes de celular, rapaziada. Cê é louco, mano. Fala se esse moleque não é um mito, cara. O mito é o Mapinha, mano. Eu vou até deixar o canal dele aqui na descrição. Eu quero ver geral passando lá, comentando nos últimos vídeos dele, se inscrevendo, cara, porque o moleque tem que continuar com esse projeto, rapaziada, desse MX Bikes. As motos, mano, ele colocou roncos lá das motos do MX Bikes de PC, ele colocou aqui nesse MX Bikes dele, feito por ele, né, mano? Que ele é o fã do MX Bikes, filho. O cara desenvolveu o bagulho, mano. Cê é louco. Rapaziada, o vídeo, então, é esse daqui. É um vídeo bem rápido, tá, família? Eu quero avisar que a gente tamo voltando aqui com o canal, rapaziada. Então, mano, eu quero ver muito like nesse vídeo, cara. Bastante like pra gente voltar daquele jeitão mesmo, pesado, completo. E é isso, família. Então é isso, rapaziada. Eu tô indo nessa, mano. Um forte abraço aí pra geral. O download desse MX Bikes que tá sendo desenvolvido tá aqui na descrição pra vocês baixarem. É isso, rapaziada. Tô indo nessa. Tamo junto e é nóis.